Hoje o vídeo vai ser com esses cabelos esvoaçantes. Porque, gente, tá muito calor aqui, então eu tive que ligar o ventilador. Espero que vocês não se incomodem com eles voando assim. Oi, galerinha, tudo bem com vocês por aí? Por aqui tá tudo ótimo. E o vídeo de hoje é para mostrar para vocês algumas comprinhas que eu fiz na farmácia, principalmente de produtos de cabelo, porque não sei se vocês já perceberam, tivemos uma mudança por aqui. Eu estou em processo de clarear, né, os cabelos novamente, porque, gente, cansei daquele cabelo preto chapadão, sabe? Eu sou muito assim, ó, de mudanças. Então, me deu na telha, eu mudo. E aí eu fiz aqui um moreno iluminada. Quem me acompanha no Instagram já viu em primeira mão, viu a foto do antes e depois. Então, se você não me acompanha, vai lá me acompanhar, que é @cheirum, por lá eu posto tudo em primeira mão. E bora começar esse vídeo, gente. Inclusive, né? Falei que tá calor, falei que o ventilador tá ligado, então espero que vocês não se incomodem com o barulho e com o cabelo que pode ficar meio que voando assim ao longo do vídeo. Mas bora começar. E eu vou pegar aqui bem aleatoriamente, tá? Então a primeira coisa que tem aqui na minha frente é este kit desamarelador da Alpha Parfum. O meu cabelo não ficou tipo aquele loiro platinado, né? Como o dessa moça. Não ficou, ele ficou tipo um cobre, um loiro acobreado, sabe? Gostei, né? Pra assim, sair do preto azulado, gente, é muito difícil. Então, pra chegar nessa cor aqui, pessoalmente, ele tá um pouquinho mais claro, tá um pouquinho mais mel. Acho que por conta das luzes, né? E lá no meu Instagram, como eu postei a foto, vocês conseguiram ver o resultado bem assim, fiel. Mas ele tá um mel, gente. Enfim, meio acobreado. E aí, pra fazer a manutenção da cor, né? Eu comprei esse kit da Alpha Parfum. Vem com a máscara, condicionadora e o shampoo. E eu paguei, eu acho que R$ 35 nele, ó. Deixa eu abrir aqui, porque eu ainda não abri. Eu já tive. Esse daqui eu tive quando eu era bem loira. Que aí, pra quem não sabe, eu já tive o cabelo quase branco de tão loiro. Eu vou tentar deixar uma foto aí pra vocês. E aí, eu já tive quando eu era loira. Então, eu sei que ele é muito bom. Ó, vem o condicionador, a máscara, né, que é bem roxinho, acho que não vai dar pra vocês verem, mas é bem, ah, esse aqui é o shampoo, é bem roxinho, deixa eu ver se eu consigo colocar, ó, coloquei aqui um pouquinho na mão, é bem roxo real, tá? E vem o, deixa eu limpar aqui na caixinha, senão eu vou fazer bagunça, e vem o, a máscara, né? O condicionador que não é tão roxinho assim, é mais pra selar as cutículas, né? Ele é um pouquinho mais clarinho, então comprei este kit. Eu amo essa marca, eu acho essa marca maravilhosa, então comprei. Como eu falei pra vocês, paguei acho que R$ 35, algo assim. Lembrando que eu comprei em farmácia, geralmente é na Droga Raia, tá? Comprei também, gente, Bepantol Derma Solução, que é pra fazer as hidratações, né? Porque meu cabelo tá bem fragilizado. Inclusive, eu cortei as pontas, então ele não tá grandão como estava antes. Então, comprei pra poder misturar nas máscaras aqui de hidratação. Ele vem neste. Gente, que tamanhozinho! Agora que eu vi, bem pequitinho. Ele tem 50 ml, ó. E vem nesse vidrinho aqui, é bem líquido. E aí eu vou colocar nas máscaras para poder fazer os tratamentos em casa. Aqui diz que é uma solução restauradora e restauradora, restauradora, restauradora. Ideal para cabelos, tá? Então comprei também. Esse daqui eu acho que foi R$ 24, se eu não me engano. Eu joguei a notinha fora, por isso que eu tô falando assim em média, tá? Porque eu não lembro real dos preços. Teve coisa aqui que eu comprei hoje, teve coisas que eu comprei outros dias, então tô falando uma média. Essa comprinha aqui, fazia tempo que eu estava procurando e eu peguei no supermercado, porque na farmácia não tinha. Que é esse creme aqui da L'Oréal Elseve Reparação Total 5. Eu comprei o creme para pentear e aí eu queria muito a máscara, porque, né, gente? Agora necessito. E o cheiro. Meu Deus do céu, sem condições para esse cheiro aqui, tá? Então diz que combate a porosidade, frizz, a quebra, o ressecamento e a opacidade, que é tudo que eu preciso agora, né? Uma máscara para combater todos esses efeitos colaterais da descoloração. E vou testar, conto para vocês. Diz que tem pró-queratina mais bioceramida para cabelos quimicamente tratados. É uma máscara de reconstrução. Então, vou testar, conto. Inclusive, se vocês quiserem vídeos, né? Tratando o cabelo agora, né? Com essa mudança, posso fazer para vocês também, porque eu vou ter que tratar demais, tá? Ainda de máscara, essa daqui eu peguei lá na cabeleireira Leila.
cabeleireira que fez o meu cabelo, que foi essa daqui da Lorenz, essa marca aqui, ó. Ela me vendeu pra poder fazer o tratamento em casa. Eu não tinha nenhuma de reconstrução, então eu comprei primeiro essa, depois eu peguei a da Elseve. E essa daqui é a Intensive, máscara repositora, reconstrução intensiva. Tem 500ml aqui, é muita máscara, é uma máscara bem assim, bem grossa, não cai. E bem cheirosinha também, tá? Então vou testar, eu acho que essa daqui vai ser a primeira que eu vou passar no meu cabelo. Inclusive ele não foi lavado ainda, eu tô até com medo. Mas eu acho que eu vou lavar ele hoje, né, pra poder fazer já um tratamento, colocar alguns óleos aqui, enfim, pra repor a massa, né, porque, gente, sério. Eu cheguei no cabeleireiro, era 8 horas da manhã, e eu saí de lá quase 6 horas da tarde. Vocês acreditam nisso? Eu fiquei mais de 10, quase 10 horas no salão, né, não foi mais porque eu saí um pouco antes das 6, mas quase 10 horas no salão. Então, assim, passa... como fala, é? Ai, gente, passa... ai, como é que fala aquilo? Pó descolorante, tira pó descolorante, passa pó descolorante, tira pó descolorante, deixa e põe, e tira e põe. Gente, sério, nossa. Meu cabelo sofreu, tadinho. Sofreu legal, mas assim, tá lindo. Eu achei que ele fosse ficar bem pior do que ele ficou, tá? Então, assim, estou amando, tá? Estou amando. Eu acho que é o primeiro vídeo que vocês me veem aqui no YouTube de cabelo novo. Comentem aí, eu sei. Eu sei que vai chover de comentário. Ah, mas eu gostava mais do seu cabelo preto. Gente, mas não adianta. Teve um dia que eu me olhei no espelho e falei, ah, preciso mudar, preciso fazer uma coisa diferente, sabe? Não consigo ficar com o mesmo cabelo por muito e muito tempo. Eu enjoo de mim. E aí eu fico bem mal mesmo, sabe? Não fico querendo gravar vídeo, quero só prender o cabelo. Então, quando me dá de mudar, eu tenho que mudar. E aí essa foi a hora. Gostei, tá? Gostei. Não me critiquem. Bom, vamos continuar. Outro kit de cabelo, esse daqui eu também peguei no supermercado. Foi esse daqui da Gota Dourada. Paguei, gente, R$8,00. Preço especial, tá? Vem com shampoo e condicionador. Esse em específico, eu não mostrei lá no meu Instagram, porque senão eu fiz um suspense, né? Eu não falei pra vocês que eu ia, de que cor eu ia pintar. Não falei o que eu ia fazer. Então, esse daqui, quando vocês vissem, vocês já iam imaginar. Ela vai ficar loira. E porque ele tá escrito aqui, ó, Blonde Girl. Então vem o shampoo e o condicionador, diz que tem pantenol, mel e quinoa, é pra brilho e reconstrução, pra cabelos loiros e com mechas. Ele não é roxinho, ele é roxinho, mas, uai gente, é muito roxo? Não, não é muito roxo não. Agora que eu tô vendo, porque eu não usei ainda, né? Ele é roxinho, mas é um roxinho, tipo, transparente, sabe? Ele tem nuances arroxeadas. Diz que tem chuva de bálsamo, enfim, quero testar também. Foi bem baratinho, gente, bem baratinho real. Então, espero que seja bom, tá? Quem já usou algum desses produtos, comenta aí embaixo pra mim. Esse daqui, então, foi no supermercado. Ainda no supermercado, comprei tênis pé. Não é de cabelo, mas... né? Comprei, então vou mostrar. É, sabonete anti-acne da Granado. Vocês sabem que minha pele é muito oleosa e vocês sempre me recomendam, né, esse sabonete aqui. Eu queria o líquido, como eu falei lá no meu Instagram, eu rodei a minha cidade pra poder achar e não achei. Então, peguei o em barra mesmo pra fazer o teste. Não usei ainda porque recebi uma dica maravilhosa de cortar esse sabonete no meio, né? No meio. Porque ele rende horrores, e assim, eu sempre perco o sabonete em barra, porque ele vai ficando ruim, vai ficando feio, vai ficando todo estranho, né, depois de aberto e usado. Então, vou sim cortar, gente, a Paula que me deu essa dica maravilhosa, ela arrasou. Eu nem tinha pensado em cortar esse sabonete no meio, vou cortar ele no meio e vou colocar na saboneteira que eu comprei, que eu também estava sem. E assim, tô bem ansiosa pra usar, diz que tira, remove a oleosidade, né. Ele tem enxofre e ácido salicílico e não possui fragrância. Que bom, porque eu usei uma vez que, pela misericórdia, era um cheiro horrível. É... enfim, diz que controla a oleosidade, ajuda a prevenir as acnes, né? Vou testar. Vamos ver. Quem aí já usou e deu certo, comenta aí embaixo também. Aí, gente, comprei essa máscara da Scala. Essa semana eu coloquei, eu fiz um tratamento com óleo, né? Óleo e azeite no meu cabelo. Então, eu fiz uma nutrição lá no meu Instagram. Vai me acompanhar. E aí, eu sempre falei, né, gente? Eu sempre passei por essa dificuldade. Toda vez que eu faço alguma nutrição, que eu coloco óleo no meu cabelo, dá o que fazer pra tirar aquele óleo, meu cabelo pesa. E aí, muita gente falou, cá, compra as máscaras da Scala, que são baratinhas, e elas ajudam super a tirar o óleo do cabelo, né? E eu não tinha nenhuma aqui em casa. Então,
passa o óleo, passa a máscara, deixa ali uns... Não, passa o óleo e fica com o óleo na cabeça. Depois, antes de tirar, você passa a máscara e deixa ali uns 15, 20 minutos antes de tirar o óleo, antes de entrar no banho pra poder ensaboar o cabelo, lavar o cabelo real. E aí eu comprei essa daqui, da Scala Brasil, de banana e bacuri, porque eu sou a louca da banana, eu amo banana com banana, canela com canela. Gente, eu amo cheiro de banana e canela. Então eu comprei esse daqui, né, de banana, que eu tava muito curiosa pra sentir o cheiro. Confesso que eu achei que fosse ser mais docinho. Achei que fosse ter mais cheiro de banana, aquela banana bem docinha, suculenta. Tem cheiro de banana, mas tem um cheiro de produto de cabelo, não sei se vocês me entendem. Enfim, gente, dá vontade de comer, porque ela é amarela, assim, ó, bem cremosa. Ela não é tão densa, né, ela é bem até meio que emoliente. Líquida, então, assim... É que eu vou fazer merda se eu fizer isso. Eu tenho certeza. Vocês veem que ela cai. Não sei. Ué, gente. Não cai, não. Eu vi um vídeo da Carol... Ó. Achei que a minha tava estragada. Porque eu vi um vídeo da Carol que eu adoro a Carol, né? Os vídeos dela pra cabelo. E aí ela mostrou. Eu vi o vídeo dessa máscara aqui lá no canal dela. E aí ela tombou assim. O negócio foi caindo. E real, caiu no chão. Mas essa daqui tá um pouquinho consistente. Diz que é pra nutrição, reparação e brilho, 2 em 1, é liberado. Enfim, gente, os produtos da Scala são baratinhos, maravilhosos. Então, tô doida pra poder testar. Eu só quero fazer um tratamento antes pra fechar as cutículas, porque meu cabelo ficou um pouco poroso em algumas pontas aqui, em alguns lugares. E como ele é bem amarelo, esse creme, eu vi a Carol falando que pode sim, passar a cor do creme pro cabelo. Então, eu quero fazer um tratamento antes pra fechar bem as cutículas, tentar reduzir um pouco essa porosidade pra depois vir com essa máscara de banana, né? Pra não pigmentar os meus fios de amarelo, né? Bom, gente, então, R$8 a máscara da Scala. Aí, comprei esse negocinho aqui da seda, ó. As cacheadas vão entender. É um óleo em gel. É um tratamento condicionante. É pra finalizar, né? Eu tô querendo deixar um pouco a chapinha de lado, finalizar o meu cabelo, deixar ele mais ao natural. Ele é ondulado, mas um pouco sem forma, por fórmula, né? Nossa, gente, que confusão. Sem forma. Porque eu já fiz... Como fala? Progressiva, faço botox, faço algumas coisas pra reduzir o volume. Então, nas pontas, ele é bem aquele liso esticado, bem assim, sabe? E aqui atrás, ele tem umas ondas, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Ele faz umas ondas assim, então eu quero tentar finalizar ele pra deixar ele mais natural. Sem muita chapinha, sem muita escova, enfim, sem muito calor aqui. Que agora preciso cuidar, né? Então, aqui diz que é um óleo em gel. Eu já usei na minha sobrinha, que minha sobrinha tem um cabelo bem enroladinho. E ele é bem liquidozinho, ó. Não sei se vocês conseguem ver. E ele realmente tem textura de gel, mas também de óleo. É estranho, é estranho. Tem um cheiro maravilhoso e eu sinto que no cabelo da minha sobrinha deu super certo. Ficou bem definidinho, abaixou o frizz. Então, quero testar no meu. Obviamente, vou testar por agora e em algum desses dias. Diz que tem óleo de rícino, babosa. E esse daqui eu acho que foi R$8 também, tá? Tem 200 gramas. É pra finalizar cachos e ondas e também serve pra day after, tá? Pra que crespos e crespíssimos. Então, quem já usou, me deem dicas aí de como vocês usam. Ainda de cabelo. Gente, é muita coisa de cabelo, né? Vou ficar doida de cabelo aqui agora. Eu já tinha muita coisa agora, então, que tem mais ainda. Comprei esse óleo aqui da L'Oréal, o Elseve, óleo extraordinário. Porque eu ouvi maravilhas deste óleo aqui. E cabelo loiro e danificado precisa de muito óleo, de muita nutrição, precisa de tudo, gente. Tudo tem que botar aqui de volta, né? Então, comprei pra testar a Carol também, super influenciada pela Carol. E ele foi... É caro, gente. É bem carinho. Ele foi R$35, eu acho. Mas, né, se for bom, vale a pena, porque tem 100ml aqui, então vai durar horrores. Eu tenho olhinhos aqui, finalizadores, né, pra pontas, de 30ml, que, ó, duram, assim, eternamente. Então, esse daqui que tem 100, nossa... Não vai acabar nunca, né? Ah, de cabelo acho que foi só, gente. Agora eu vou mostrar coisas aleatórias que eu comprei. Comprei esmaltes. Ah, esqueci de pegar o que eu tô usando. Que é daquela linha em gel da Risqué. Mas eu vou deixar o nome aqui. Eu acho que é Nós alguma coisa. Sei lá, gente. Vou deixar o nome aqui na tela. É esse aqui que eu tô usando, ó. Ele é em gel e, gente, maravilhoso. Amei esse esmalte. E aí comprei esses dois aqui da Risqué também. Que eles estavam... estão, né? Próximo da validade. E tava super baratinho, acho que tava R$2, alguma coisa assim. Esse daqui é o
Lavanda Alma. Eu queria um roxinho assim fazia tempo. E aí eu achei esse daqui maravilhoso. Acho que eu vou usar hoje. E comprei esse Malícia aqui, ó. Lindinho também, da cor que, dos tons, né, que eu gosto. Meio rosa, meio laranja. Amo esmaltes dessas cores, tá? Então comprei esses dois. Comprei sabonete íntimo, esse daqui da Lucretin. Eu comprei há um tempo atrás um kit desse também. Primeira vez que eu usei, tô amando demais. Aí eu comprei esse kit de novo. Esse daqui foi R$22, eu acho. Aumentou um pouquinho, porque da primeira vez que eu comprei tava 15 ou 18. Agora já tá 22. Tá aumentando. E por fim, gente, comprei uma coisa que eu também queria há muito tempo não, né? Porque ele foi lançado recente, mas estava de olho pra comprar. Não é, assim, de farmácia, porque eu comprei uma loja que vende cosméticos aqui na minha cidade, que é o BT Plump da Bruna Tavares, o meu primeiro produtinho da Bruna. Nunca comprei nada da Bruna. E aí, quando ela lançou esse gloss que aumenta, né, que dá volume aos lábios, eu fiquei bem tentada a comprar. É o que eu estou na minha boca. Não sei se vocês perceberam que eu estou com aquele bocão, só que não. Ele aumenta, mas eu acho que é mais uma ilusão de ótica, né, por conta do gloss, do que realmente aumentar. Eu percebo que ele dá aquela pinicadinha na boca, sabe? Aquela sensação mentolada nos lábios. Então, tá pinicando ainda e faz o quê? Uns 15, 20 minutos que eu já apliquei ele. Ó. Enfim, gente, gostei. Eu paguei R$46,90. Aqui na minha cidade, não pedi pela internet. Ele vem nessa caixinha aqui, ó. Bem lindinha, escrito BT Plump, gloss efeito volume. E a embalagem dele é essa aqui, ó. Bem lindinha, tem um relevo aqui na tampinha. Aqui é uma embalagem bem minimalista. A cor é a Angel, é a única que tem. É um rosado, assim, bem rosadinho mesmo. Só que ele não pigmenta tanto na boca. Eu ainda tô com lip tint por baixo, tá? E tô gostando, gente. Tem ácido hialurônico, se eu não me engano. Deixa eu ver. Tem gatuline. Ativo natural derivado da flor de aquimela. Jambu africano. Que reduz visivelmente os vincos. Sabe aquelas linhazinhas que fica assim nos lábios? Sim, ele acaba com isso. E não é grudento, ó. E eu percebi que realmente é instantâneo. Você passa esse gloss, as linhazinhas que ficam assim, aqueles vincos na boca, desaparecem, sabe? Parece que ele é sugado, o gloss é sugado e fica maravilhoso, tá? Quanto a aumentar, diz que o efeito vem depois de 30 minutos, se eu não me engano. 3 minutos. Só que você vê realmente o resultado ao longo de 28 dias, uma coisa assim. Então, vou continuar testando, né? E conto pra vocês lá no meu Instagram. Quem tem, gostou, não gostou, comenta aí pra eu saber. E foram essas as compras. Quase 20 minutos de vídeo aqui, né, gente? Gastei horrores com as comprinhas de cabelo, mas porque agora estou precisando demais, né? Com este cabelo aqui, tá um pouco fragilizado, vou cuidar bem. E logo eu volto louríssima. Porque quem clareia uma vez gosta, gente, como eu já falei pra vocês, eu já fui loira e gostei, dificilmente você fica com outra cor de cabelo, né? Eu gostei muito do meu cabelo loiro, mas realmente às vezes dá uns 5 minutos assim, eu quero mudar, mas agora eu acho que eu vou permanecer assim, clareando este cabelo por um bom tempo, porque me deu saudades. É isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo, um grande beijo e até o próximo. Tchau, tchau!